Vocês já sabem o que os europeus pensam do nosso Fiat. Agora vamos saber a opinião dos brasileiros. O senhor, por exemplo, por que o senhor comprou um Fiat? Bom, eu comprei esse carro porque ele é moderno, econômico, espaçoso. Além disso, me deram 90 mil cruzeiros a mais pelo meu carro usado. É isso aí. Vá a uma concessionária Fiat. Troque seu carro usado de qualquer marca por um Fiat Zero. E ganhe 90 mil a mais. Aqui, Reale Júnior, desta vez no Brasil.